O Uruguai, de Basílio da Gama. Gravado por Leni. Ad specus et caci detecta paruit ingens regi et umbrosae penitus patuere cavernae. Virgílio, Eneida, livro 8. Ao ilustríssimo e excelentíssimo senhor Conde de Oeiras, soneto. Ergue de jaspe um globo alvo e rotundo, e em cima a estátua de um herói perfeito. Mas não lhe lavres nome em campo estreito, que o seu nome enche a terra e o mar profundo. Mostra na jaspe, artífice facundo, em muda história tanto ilustre feito, paz, justiça, abundância e firme peito, isto nos basta a nós e ao nosso mundo. Mas, porque pode em século futuro, peregrino que o mar de nós afasta, duvidar quem anima o jaspe duro, mostra-lhe mais Lisboa rica e vasta, e o comércio, em lugar remoto e escuro, chorando a hipocrisia. Isto lhe basta. Do autor. Saius Pericles servati facimus. Virgílio, Eneida 8. Canto I. Fumam ainda nas desertas praias lagos de sangue, tépidos e impuros, em que ondeiam cadáveres despidos, pasto de corvos, dura ainda nos vales o rouco som da irada artilharia. Musa, honremos o herói que o povo rude subjugou do Uruguai e no seu sangue dos decretos reais lavou a afronta. Ai, tanto custas, ambição de império! E vós, por quem o Maranhão pendura rotas cadeias e grilhões pesados, herói e irmão de heróis, saudosa e triste, se ao longe a vossa América vos lembra, protegei os meus versos. Possa, entanto, acostumar ao vôo as novas asas em que um dia vos leve. Desta sorte medrosa deixa o ninho a vez primeira a águia, que depois foge à humilde terra e vai ver de mais perto, no ar vazio, o espaço azul, onde não chega o raio. Já dos olhos o véu tinha rasgado a enganada Madri, e ao novo mundo, da vontade do rei, núncio severo aportava Catânio. E ao grande Andrade avisa que tem prontos os socorros, e que em breve saía ao campo armado. Não podia marchar por um deserto o nosso general sem que chegassem as conduções que há muito tempo espera. Já por dilatadíssimos caminhos tinha mandado de remotas partes conduzir os petrechos para a guerra. Mas entretanto, cuidadoso e triste, muitas cousas a um tempo revolvia no inquieto, agitado pensamento. Quando pelos seus guardas conduzido, um índio com insígnias de correio, com cerimônia estranha lhe apresenta, humilde, as cartas, que primeiro toca levemente na boca e na cabeça, conhece a fiel mão e já descansa o ilustre general, que viu, rasgando, que nascera encarnada impressa vinha a águia real do generoso Almeida. Diz-lhe que está vizinho e traz consigo, prontos para o caminho e para a guerra, os fogosos cavalos e os robustos e tardos bois que hão de sofrer o jugo no pesado exercício das carretas. Não tem mais que esperar, e sem demora responde ao castelhano que partia, e lhe determinou lugar e tempo para unir os socorros ao seu campo. Juntos, enfim, e um corpo do outro à vista, fez desfilar as tropas pelo plano, porque visse o espanhol em campo largo a nobre gente e as armas que trazia. Vão passando as esquadras. Ele, entanto, tudo nota de parte e tudo observa encostado ao bastão. Ligeira e leve passou primeiro a guarda, que na guerra é primeira a marchar e que a seu cargo tem descobrir e segurar o campo. Depois desta se segue a que descreve e dá ao campo a ordem e a figura, e transporta e edifica em um momento o leve teto e as movediças casas, e a praça e as ruas da cidade errante.
atrás dos forçosíssimos cavalos, quentes, sonoros eixos vão gemendo, com o peso da funesta artilharia. Vinha logo de guardas rodeado, fontes de crimes, militar tesouro, por quem deixa no rego curvo arado o lavrador que não conhece a glória, e vendendo a vil preço o sangue e a vida, move, e nem sabe por que move, a guerra. Intrépidos e imóveis nas fileiras, com grandes passos, firme a testa e os olhos, vão marchando os mitrados granadeiros, sobre ligeiras rodas conduzindo novas espécies de fundidos bronzes que amiúdam de prontas mãos servidos e multiplicam pelo campo a morte. Que é este? Catânio perguntava, das brancas plumas e de azul e branco vestido, e de galões coberto e cheio, que traz a rica cruz no largo peito? Geraldo, que os conhece, lhe responde: é o ilustre Menezes, mais que todos forte de braço e forte de conselho. Toda essa guerreira infanteria, a flor da mocidade e da nobreza, como ele, azul e branco e ouro vestem. Quem é, continuava o castelhano, aquele velho vigoroso e forte, que de branco e amarelo e de ouro ornado vem os seus artilheiros conduzindo? Vês o grande Alpuim, este o primeiro ensinou entre nós por que caminho se eleva aos céus a curva e grave bomba prenhe de fogo, e com que força do alto abate os tetos da cidade e lança do roto seio, envolta em fumo, a morte. Seguiam juntos o paterno exemplo, dignos do grande pai ambos os filhos. Justos céus! E é forçoso, ilustre Vasco, que te preparem as soberbas ondas, longe de mim, a morte e a sepultura? Ninfas do amor, que vistes, se é que vistes, o rosto esmorecido e os frios braços, sobre os olhos soltai as verdes tranças. Triste objeto de mágoa e de saudade, como em meu coração vivem meus versos. Com os teus encarnados granadeiros, também te viu naquele dia o campo, famoso Mascarenhas, tu que agora, em doce paz, nos menos firmes anos, igualmente servindo ao rei e à pátria, ditas as leis ao público sossego. Honra de toga e glória do senado. Nem tu, castro fortíssimo, escolheste o descanso da pátria. O campo e as armas fizeram renovar no ínclito peito todo o heróico valor dos teus passados. Os últimos que em campo se mostraram foram fortes dragões de duros peitos, prontos para 2 gêneros de guerra, que pelejam a pé sobre as montanhas quando pede o terreno, e quando o pede, erguem nuvens de pó por todo o campo, com o tropel dos magnânimos cavalos. Convida o general depois da mostra, pago da militar guerreira imagem, os seus e os espanhóis, e já recebe, no pavilhão purpúreo em largo giro, os capitães à alegre e rica mesa. Desterram-se os cuidados, derramando os vinhos europeus nas taças de ouro. Ao som da ebúrnea cítara sonora, arrebatado de furor divino do seu herói, Matúzio celebrava altas empresas, dignas de memória. Honras futuras lhe promete, e canta os seus brasões, e sobre o forte escudo, já de então lhe afigura e lhe descreve as pérolas e o título de grande. Levantadas as mesas, entretinham o congresso de heróis discursos vários. Ali Catânio ao general pedia que do princípio lhe dissesse as causas da nova guerra e do fatal tumulto. Se aos padres seguem os rebeldes povos, quem os governa em paz e na peleja? Que do premeditado oculto império vagamente na Europa se falava. Nos seus lugares, cada qual imóvel pende da sua boca. Atende em roda tudo em silêncio. E dá princípio Andrade. O nosso último rei e o rei de Espanha determinaram por cortar de um golpe, como sabeis, neste ângulo da terra,
as desordens de povos confinantes, que mais certos sinais nos dividissem, tirando a linha de onde a estéril costa e o cerro de Castilhos o mar lava ao monte mais vizinho, e que as vertentes os termos do domínio assinalassem. Vossa fica a colônia, e ficam nossos 7 povos que os bárbaros habitam naquela oriental vasta campina que o fértil Uruguai discorre e banha. Quem podia esperar que uns índios rudes, sem disciplina, sem valor, sem armas, se atravessassem no caminho aos nossos e que lhes disputassem o terreno? Enfim, não lhes dei ordens para a guerra. Frustrada a expedição, enfim voltaram. Com vosso general me determino a entrar no campo juntos, enxergando a doce volta da estação das flores. Não sofrem tanto os índios atrevidos. Juntos um nosso forte entanto assaltam. E os padres os incitam e acompanham. Que a sua discrição só eles podem aqui mover ou sossegar a guerra. Os índios que ficaram prisioneiros, ainda os podeis ver neste meu campo. Deixados os quartéis, enfim partimos por diversas estradas, procurando tomar no meio os rebelados povos. Por muitas léguas de áspero caminho, por lagos, bosques, vales e montanhas, chegamos onde nos impede o passo, arrebatado e caudaloso rio. Por toda a oposta margem se descobre, de bárbaros, o número infinito, que ao longe nos insulta e nos espera. Preparo curvas balsas e pelotas, em uma parte de passar aceno, enquanto em outra passo oculto as tropas. Quase tocava o fim da empresa, quando do vosso general um mensageiro me afirma que se havia retirado. A disciplina militar dos índios tinha esterilizado aqueles campos. Que eu também me retire me aconselha, até que o tempo mostre outro caminho. Irado, não o nego, lhe respondo, que para trás não sei mover um passo. Venha quando puder, que eu firme o espero. Porém o rio e a forma do terreno nos faz não vista e nunca usada a guerra. Sai furioso do seu seio, e toda vai alagando com o desmedido peso das águas a planície imensa. As tendas levantei, primeiro aos troncos, depois aos altos ramos. Pouco a pouco, fomos tomar na região do vento a habitação aos leves passarinhos. Tece o emaranhadíssimo arvoredo, verdes, irregulares e torcidas ruas e praças, de uma e de outra banda, cruzadas de canoas. Tais podemos, com a mistura das luzes e das sombras, ver por meio de um vidro transplantados ao seio de Ádria os nobres edifícios, e os jardins que produz outro elemento. E batidas do remo e navegáveis, as ruas da marítima Veneza. 2 vezes a lua prateada curvou no céu sereno os alvos cornos, e ainda continuava a grossa enchente. Tudo nos falta no país deserto. Tardar devia o espanhol socorro, e de si nos lançava o rio e o tempo. Cedi e retirei-me às nossas terras. Deu fim à narração o invicto Andrade, e antes de se soltar o ajuntamento, com os régios poderes que ocultara, surpreende os seus e os ânimos alegra, enchendo os postos todos do seu campo. O corpo de dragões a Almeida entrega, e Campo das Mercês o lugar chama. Canto II. Depois de haver marchado muitos dias, enfim junto a um ribeiro que atravessa, sereno e manso, um curvo e fresco vale, acharam, os que o campo descobriram, um cavalo anelante, e o peito e as ancas coberto de suor e branca escuma. Temos perto o inimigo, aos seus dizia o esperto general. Sei que costumam trazer os índios um volúvel laço, com o qual tomam no espaçoso campo os cavalos que encontram, e rendidos, aqui e ali com continuado galopear, a quem primeiro os segue deixam os seus, que entanto se restauram. Nem se enganou, porque ao 3º dia, formados os achou sobre uma larga, vantajosa colina, que de um lado é coberta de um bosque,
e do outro lado corre escarpada e sobranceira um rio. Notava o general o sítio forte, quando Meneses, que vizinho estava, lhe diz: nestes desertos encontramos mais do que se esperava, e me parece que só por força de armas poderemos inteiramente sujeitar os povos. Torna-lhe o general: tentem-se os meios de brandura e de amor. Se isto não basta, farei a meu pesar o último esforço. Mandou, dizendo assim, que os índios todos que tinha prisioneiros no seu campo fossem vestidos das formosas cores que a inculta gente simples tanto adora. Abraçou-os a todos como filhos e deu a todos liberdade. Alegres, vão buscar os parentes e os amigos, e a uns e a outros contam a grandeza do excelso coração e peito nobre do general famoso, Invicto Andrade. Já para o nosso campo vem descendo, por mandado dos seus, 2 dos mais nobres, sem arcos, sem aljavas, mas as testas de várias e altas penas coroadas, e cercadas de penas as cinturas, e os pés, e os braços, e o pescoço. Entrara, sem mostras nem sinal de cortesia, cepé no pavilhão. Porém Cacambo fez ao seu modo cortesia estranha, e começou: ó general famoso, tu tens à vista quanta gente bebe do soberbo Uruguai à esquerda margem. Bem que os nossos avós fossem despojo da perfídia de Europa, e daqui mesmo, com os não vingados ossos dos parentes, se vejam branquejar ao longe os vales. Eu, desarmado e só, buscar-te venho. Tanto espero de ti. E enquanto as armas dão lugar à razão, Senhor, vejamos se pode salvar a vida e o sangue de tantos desgraçados. Muito tempo pode ainda tardar-nos o recurso com o largo oceano de permeio, em que os suspiros dos vexados povos perdem o alento. O dilatar-se a entrega está nas nossas mãos, até que um dia, informados, os reis nos restituam a doce antiga paz. Se o rei de Espanha ao teu rei quer dar terras com mão larga, que lhe dê Buenos Aires e Correntes e outras que tem por estes vastos climas. Porém não pode dar-lhes os nossos povos, e ainda no caso que pudesse dá-los, eu não sei se o teu rei sabe o que troca, porém tenho receio que o não saiba. Eu já vi a colônia portuguesa, na tenra idade dos primeiros anos, quando meu velho pai, com os nossos arcos, às sitiadoras tropas castelhanas, deu socorro, e mediu convosco as armas. E quererão deixar os portugueses a praça que avassala e que domina o gigante das águas, e com ela toda a navegação do largo rio, que parece que pôs a natureza para servir-vos de limite e raia? Será, mas não o creio. E depois disto, as campinas que vês e a nossa terra, sem o nosso suor e os nossos braços, de que serve ao teu rei? Aqui não temos nem altas minas, nem caudalosos, aqui não temos. Os padres faziam crer aos índios que os portugueses eram gente sem lei, que adoravam o ouro, rios de areias de ouro. Essa riqueza que cobre os templos dos benditos padres, fruto da sua indústria e do comércio, da folha e peles, é riqueza sua. Com o arbítrio dos corpos e das almas, o céu lhe a deu em sorte. A nós somente nos toca arar e cultivar a terra, sem outra paga mais que o repartido, por mãos escassas, mísero sustento. Podres choupanas e algodões tecidos, e o arco, e as setas, e as vistosas penas são as nossas fantásticas riquezas. Muito suor e pouco ou nenhum fasto. Volta, Senhor, não passes adiante. Que mais queres de nós? Não nos obrigues a resistir-te em campo aberto. Pode custar-te muito sangue o dar um passo. Não queiras ver se cortam nossas frechas. Vê que o nome dos reis não nos assusta. O teu está muito longe, e nós, os índios, não temos outro rei mais do que os padres. Acabou de falar, e assim responde o ilustre general: ó alma grande, digna de combater por melhor causa, vê que te enganam.
risca da memória vãs, funestas imagens que alimentam envelhecidos, mal fundados ódios. Por mim te fala o rei. Ouve-me, atende, e verás uma vez nua a verdade. Fez-vos livres o céu, mas se o ser livres era viver errantes e dispersos, sem companheiros, sem amigos, sempre com as armas na mão em dura guerra, ter por justiça a força e pelos bosques viver do acaso, eu julgo que inda fora melhor a escravidão que a liberdade. Mas nem a escravidão nem a miséria quer o benigno rei que o fruto seja da sua proteção. Esse absoluto império ilimitado que exercitam em vós os padres, como vós, vassalos, é império tirânico que usurpam. Nem são senhores, nem vós sois escravos. O rei é vosso pai, quer-vos felices. Sois livres, como eu sou, e sereis livres, não sendo aqui, em outra qualquer parte. Mas deveis entregar-nos estas terras. Ao bem público cede o bem privado. O sossego de Europa assim o pede. Assim o manda o rei. Vós sois rebeldes, se não obedeceis. Mas os rebeldes, eu sei que não sois vós, são os bons padres, que vos dizem a todos que sois livres e se servem de vós como de escravos. Armados de orações vos põem no campo contra o fero trovão da artilharia, que os muros arrebata, e se contentam de ver de longe a guerra. Sacrificam, avarentos do seu, o vosso sangue. Eu quero à vossa vista despojá-los do tirano domínio destes climas, de que a vossa inocência os fez senhores. Dizem-vos que não tendes rei, cacique e o juramento de fidelidade. Porque está longe, julgas que não pode castigar-vos, a vós, e castigá-los? Generoso inimigo, é tudo engano. Os reis estão na Europa, mas adverte que estes braços que vês são os seus braços. Dentro de pouco tempo, um meu aceno vai cobrir este monte e essas campinas de semivivos, palpitantes corpos, de míseros mortais, que ainda não sabem por que causa o seu sangue vai agora lavar a terra e recolher-se em lagos. Não me chames cruel, enquanto é tempo, pensa e resolve. E pela mão tomando ao nobre embaixador, o ilustre Andrade intenta reduzi-lo por brandura. E o índio, um pouco pensativo, o braço e a mão retira, e suspirando, disse: Gentes de Europa, nunca vos trouxera o mar e o vento a nós. Ah! Não debalde estendeu entre nós a natureza todo esse plano espaço imenso de águas. Prosseguia talvez, mas o interrompe Cepé, que entra no meio, e diz: Cacambo, fez mais do que devia, e todos sabem que estas terras que pisas, o céu, livres, deu aos nossos avós. Nós também livres as recebemos dos antepassados. Livres as hão de herdar os nossos filhos. Desconhecemos, detestamos jugo, que não seja do céu, por mão dos padres. As frechas partirão nossas contendas dentro de pouco tempo. E o vosso mundo, se nele um resto houver de humanidade, julgará entre nós. Se defendemos, tu a injustiça, e nós o Deus e a pátria. Enfim, quereis a guerra, e tereis guerra. Lhe torna o general: Podeis partir-vos, que tendes livre o passo. Assim dizendo, manda dar a Cacambo rica espada de tortas guarnições de prata e ouro, a que ainda mais valor dera o trabalho. Um bordado chapéu e larga cinta verde, e capa de verde fino pano, com bandas amarelas encarnadas. E mandou que a Cepé se desse um arco de pontas de marfim, e ornada e cheia de novas setas a famosa aljava. A mesma aljava que deixara um dia, quando envolto em seu sangue, e vivo apenas, sem arco e sem cavalo, foi trazido, prisioneiro de guerra ao nosso campo. Lembrou-se o índio da passada injúria, e sobraçando a conhecida aljava, lhe disse: Ó general, eu te agradeço as setas que me dás, e te prometo mandar-tas bem depressa, uma por uma, entre nuvens de pós no ardor da guerra. Tu as conhecerás pelas feridas, ou porque rompem com mais força os ares. Despediram-se os índios,
e as esquadras se vão dispondo em ordem de peleja, como mandava o general. Os lados cobrem as tropas de cavalaria, e estão no centro firmes os infantes. Qual fera boca de librel raivoso, de lisos e alvos dentes guarnecida, os índios ameaça à nossa frente, de agudas baionetas rodeada. Fez a trombeta o som da guerra, ouviram, aqueles montes, pela vez primeira, o som da caixa portuguesa, e viram, pela primeira vez aqueles ares, desenroladas as reais bandeiras. Saem das grutas, pelo chão cavadas, em que até ali de indústria se escondiam, nuvens de índios, e a vista duvidava se o terreno os bárbaros nasciam. Qual já no tempo antigo o errante Cadmo dizem que vira da fecunda terra brotar a cruelíssima seara. Erguem todos um bárbaro alarido, e sobre os nossos, cada qual em curva, 1000 vezes e 1000 vezes solta o arco, um chuveiro de setas despedindo. Gentil mancebo, presumido inéscio, a quem a popular lisonja engana, vaidoso pelo campo discorria, fazendo ostentação dos seus penachos, impertinente, de família escura, mas que tinha o favor dos santos padres, contam, não sei se é certo, que o tivera a estéril mãe por orações de balda. Chamaram-no Baldeta por memória. Tinha um cavalo de manchada pele, mais vistoso que forte. A natureza, um ameno jardim por todo o corpo lhe debuxou, e era jardim chamado. O padre, na saudosa despedida, deu-lhe em sinal de amor, e nele agora, girando ao largo com incertos tiros, muitos feria e a todos inquietava. Mas se então se cobriu de eterna infâmia, a glória tua foi, nobre Gerardo. Tornava o índio jactancioso quando lhe sai Gerardo ao meio da carreira. Disparou-lhe a pistola e fez-lhe a um tempo, com reflexo do sol, luzir a espada. Só de vê-lo se assusta o índio, e fica qual quem ouve o trovão e espera o raio. Treme, e o cavalo aos seus volta, e pendente a um lado e a outro de cair a sena, deixando aqui e ali por todo o campo entornadas as setas. Pelas costas flutuavam as penas, e fugindo soltas da mão as rédeas ondeavam. Insta Gerardo, e quase o ferro alcança, quando Tatu-Guaçu, o mais valente de quantos índios viu a nossa idade, armado o peito da escamosa pele de um jacaré disforme que matara, se atravessa diante. Intenta o nosso com a outra pistola abrir caminho, e em vão o intenta. A verde negra pele, que ao índio o largo peito orna e defende, formou a natureza impenetrável. Com a espada o fere no ombro e na cabeça, e as penas corta, de que o campo espalha. Separa os dous fortíssimos guerreiros a multidão dos nossos, que atropela os índios fugitivos. Tão depressa cobrem o campo os mortos e os feridos, e por nós a vitória se declara. Precipitadamente as armas deixam, nem resistem mais tempo às espingardas. Vale-lhe a acostumada ligeireza, debaixo lhe desaparece a terra, e voam, que o temor aos pés põe asas, clamando ao céu e encomendando a vida as orações dos padres. Desta sorte, talvez em outro clima, quando soltam a branca neve eterna os velhos Alpes, arrebata a corrente impetuosa com as choupanas o gado. Aflito e triste, se salva o lavrador nos altos ramos, e vê levar-lhe a cheia os bois e o arado. Poucos índios no campo, mais famosos, servindo de reparo aos fugitivos, sustentam todo o peso da batalha, apesar da fortuna. De uma parte, Tatu-Guaçu, mais forte na desgraça, já banhado em seu sangue, pertendia, por seu braço ele só por termo à guerra. Caitutu, de outra parte, altivo e forte, opunha o peito à fúria do inimigo e servia de muro à sua gente. Fez proezas Cepé naquele dia, conhecido de todos. No perigo, mostrava descoberto o rosto e o peito, forçando os seus com exemplo e com as palavras. Já tinha despejado a aljava toda, e destro em atirar, e irado e forte, quantas setas da mão voar fazia, tantas na nossa gente ensangüentava. Setas de novo agora recebia,
para dar outra vez principio à guerra, quando o ilustre espanhol que governava Montevidéu, alegre, airoso e pronto, as rédeas volta ao rápido cavalo, e por cima de mortos e feridos que lutavam com a morte, o índio afronta, Cepé, que o viu, tinha tomado a lança, e atrás deitando a um tempo o corpo e o braço a despediu. Por entre o braço e o corpo, ao ligeiro espanhol o ferro passa, rompe, sem fazer dano, a terra dura, e treme fora muito tempo a hastia. Mas de um golpe a Cepé na testa e peito, fere o governador, e as rédeas corta ao cavalo feroz. Foge o cavalo, e leva involuntário e ardendo em ira por todo o campo a seu senhor. E ou fosse que regada de sangue aos pés cedia a terra, ou que pusesse as mãos em falso, rodou sobre si mesmo, e na caída lançou longe a Cepé. Rende-te ou morre! Grita o governador, e o tape altivo, sem responder, encurva o arco, e a seta despede, e nela lhe prepara a morte. Enganou-se esta vez. A seta um pouco declina, e assolta o rosto a leve pluma. Não quis deixar o vencimento incerto por mais tempo o espanhol, e arrebatado, com a pistola lhe fez tiro aos peitos. Era pequeno o espaço, e fez o tiro no corpo desarmado estrago horrendo. Viam-se dentro pelas rotas costas palpitar as entranhas. Quis 3 vezes levantar-se do chão, caiu 3 vezes, e os olhos já nadando em fria morte lhe cobriu sombra escura e férreo sono. Morto o grande Cepé, já não resistem as tímidas esquadras, não conhece leis o temor, debalde está diante e anima os seus o rápido cacambo. Tinha-se retirado da peleja Caitutu malferido, e do seu corpo deixa Tatuguaçu por onde passa rios de sangue. Os outros, mais valentes, ou eram mortos ou feridos. Pende o ferro vencedor sobre os vencidos. Ao número, ao valor cede Cacambo, salva os índios que pode e se retira. Canto terceiro. Já a nossa do mundo última parte tinha voltado a ensanguentada fronte ao centro luminar, quando a campanha, semeada de mortos e insepultos, viu desfazer-se a um tempo a vila errante ao som das caixas. Descontente e triste marchava o general. Não sofre o peito compadecido e generoso à vista daqueles frios e sangrados corpos, vítimas da ambição de injusto império. Foram ganhando e descobrindo terra inimiga e infiel, até que um dia fizeram alto e se acamparam onde, em cultas várzeas por espaço imenso, enfadonhas e estéreis acompanham ambas as margens de um profundo rio. Todas estas vastíssimas campinas cobrem palustres e tecidas canas, e leves juncos de calor tostados, pronta matéria de voraz incêndio. O índio habitador, de quando em quando, com estranha cultura entrega ao fogo muitas léguas de campo. O incêndio dura enquanto dura e o favorece o vento. Da erva que renasce se apacenta o imenso gado que dos montes desce, e renovando incêndios desta sorte, a arte emenda a natureza, e podem ter sempre nédio o gado e o campo verde. Mas agora, sabendo por espias as nossas marchas, conservavam sempre secas as torradíssimas campinas. Nem consentiam, por fazer-nos guerra, que a chama benfeitora e a cinza fria fertilizasse o árido terreno. O cavalo, até ali forte e brioso, e costumado a não ter mais sustento naqueles climas do que a verde relva da mimosa campina, desfalece. Nem mais, se o seu senhor o afaga, encurva os pés e cava o chão com as mãos, e o vale rinchando atroa e assolta o ar com as crinas. Era alta noite, e carrancudo e triste negava o céu envolto em pobre manto a luz ao mundo, e murmurar se ouvia ao longe o rio e menear se o vento. Respirava descanso a natureza.
Só na outra margem não podia, entanto, o inquieto cacambo achar sossego. No perturbado, interrompido sono, talvez fosse ilusão, se lhe apresenta a triste imagem de cepé despido, pintado o rosto do temor da morte, banhado em negro sangue que corria do peito aberto e nos pisados braços indo os sinais da mísera caída. Sem adorno à cabeça, e aos pés calcada a rota aljava e as descompostas penas. Quanto de verso do cepé valente que no meio dos nossos espalhava, de pó, de sangue, de suor coberto, o espanto, a morte. E diz-lhe em tristes vozes: foge, foge, cacambo, e tu descansas, tendo tão perto os inimigos. Torna, torna aos teus bosques, e nas pátrias grutas tua fraqueza e desventura encobre. Ou se acaso ainda vivem no teu peito os desejos de glória, ao duro passo resiste valeroso. Ah, tu que podes, e tu que podes, põe a mão nos peitos, a fortuna de Europa. Agora é tempo, que descuidados da outra parte dormem. Envolve em fogo e fumo o campo, e paguem o teu sangue e o meu sangue. Assim dizendo, se perdeu entre as nuvens, sacudindo, sobre as tendas, no ar fumante tocha. E assinala com chamas o caminho. Acorda o índio valeroso, e salta longe da curva rede, e sem demora, o arco e as setas arrebata, e fere o chão com o pé, quer sobre o largo rio, ir peito a peito a contrastar com a morte. Tem diante dos olhos a figura do caro amigo, ainda lhe escuta as vozes. Pendura um verde tronco as várias penas, e o arco e as setas e a sonora aljava. E onde mais manso e mais quieto o rio se estende e espraia sobre a ruiva areia, pensativo e turbado entra. E com água já por cima do peito, as mãos e os olhos levanta ao céu, que ele não via, e às ondas o corpo entrega. Já sabia, entanto, a nova empresa na limosa gruta o pátrio rio, e dando um jeito à urna, fez que as águas corressem mais serenas. E o índio afortunado a praia oposta tocou sem ser sentido. Aqui se aparta da margem guarnecida, e mansamente, pelo silêncio vai da noite escura, buscando a parte donde vinha o vento. Lá, como é uso do país, roçando dous lenhos entre si, desperta a chama, que já se ateia nas ligeiras palhas, e velozmente se propaga. Ao vento, deixa cacambo o resto, e foge a tempo da perigosa luz. Porém, na margem do rio, quando a chama abrasadora começa a alumiar a noite escura, já sentido dos guardas, não se assusta, e temerária e venturosamente, fiando a vida aos animosos braços, de um alto precipício às negras ondas, outra vez se lançou, e foi de um salto, ao fundo do rio, a visitar a areia. Debalde gritam, e debalde às margens corre a gente apressada. Ele, entretanto, sacode as pernas e os nervosos braços, rompe as escumas assoprando, e a um tempo, suspendido nas mãos, voltando o rosto, via nas águas trêmulas a imagem do arrebatado incêndio e se alegrava. Não de outra sorte o cauteloso Ulisses, vaidoso da ruína que causara, viu abrasar de Troia os altos muros, e a perjura cidade, envolta em fumo, encostar-se no chão e pouco a pouco desmaiar sobre as cinzas. Cresce, entretanto, o incêndio furioso, e o irado vento arrebata as mãos cheias vivas chamas, que aqui e ali pela campina espalha. Comunica-se a um tempo ao largo campo a chama abrasadora, e em breve espaço cerca as barracas da confusa gente. Armado o general, como se achava, saiu do pavilhão e pronto atalha, que não prossiga o voador incêndio. Poucas tendas entrega ao fogo, e manda, sem mais demora, abrir largo caminho que os separe das chamas. Uns já cortam as combustíveis palhas, outros trazem nos pontos vasos as vizinhas ondas, mas não espera o bárbaro atrevido. A todos se adianta, e desejoso de levar a notícia ao grande balda, naquela mesma noite o passo estende. Tanto se apressa que na quarta aurora, por veredas ocultas viu de longe a doce pátria e os conhecidos montes, e o templo que tocava o céu com as grimpas.
mas não sabia que a fortuna, entanto, lhe preparava a última ruína. Quanto seria mais ditoso, quanto melhor lhe fora o acabar a vida na frente do inimigo, em campo aberto, ou sobre os restos de abrasadas tendas, obra do seu valor. Tinha Cacambo real esposa, a senhoril Lindóia, de costumes suavíssimos e honestos em verdes anos. Com ditosos laços amor os tinha unido, mas apenas os tinha unido quando ao som primeiro das trombetas lhe arrebatou dos braços a glória enganadora. Ou foi que balda, engenhoso e sutil, quis desfazer-se da presença importuna e perigosa do índio generoso. E desde aquela saudosa manhã que a despedida presenciou dos dous amantes, nunca consentiu que outra vez tornasse aos braços da formosa Lindóia, e descobria sempre novos pretextos da demora. Tornar não esperado e vitorioso foi todo o seu delito. Não consente o cauteloso balda que Lindóia chegue a falar ao seu esposo, e manda que uma escura prisão o esconda e aparte da luz do sol. Nem os reais parentes, nem dos amigos a piedade e o pranto da enternecida esposa abranda o peito do obstinado juiz, até que à força de desgostos, de mágoa e de saudade, por meio de um licor desconhecido que lhe deu o compassivo santo padre, jaz o ilustre Cacambo entre os gentios, único que na paz e em dura guerra de virtude e valor deu claro exemplo. Chorado ocultamente, sem as honras de régio funeral, desconhecida pouca terra os honrados ossos cobre. Se é que os seus ossos cobre alguma terra, cruéis ministros, encobri ao menos a funesta notícia. Ai, que já sabe, a assustada, amantíssima Lindóia, o sucesso infeliz. Quem a socorre? Que aborrecida de viver procura todos os meios de encontrar a morte. Não quer que o esposo longamente a espere no reino escuro, aonde se não ama. Mas a enrugada Tanajura, que era prudente e experimentada, e que a seus peitos tinha criado em mais ditosa idade a mãe da mísera Lindóia, e lia pela história do futuro, visionária, supersticiosa, que de abertos sepulcros recolhia nuas caveiras e esburgados ossos, a uma medonha gruta onde ardem sempre verdes candeias, conduziu chorando Lindóia, a quem amava como filha, e em ferrugento vaso licor puro de viva fonte recolheu. 3 vezes girou em roda e murmurou 3 vezes com a carcomida boca impias palavras, e as águas assoprou. Depois com o dedo limpou em silêncio e faz que as águas note. Como no mar azul, quando recolhe a lisonjeira viração as asas, adormecem as ondas e retratam ao natural as debruçadas penhas, o copado arvoredo e as nuvens altas, não de outra sorte a tímida Lindóia, aquelas águas fielmente pintam o rio, a praia, o vale e os montes onde tinha sido Lisboa, e viu Lisboa entre despedaçados edifícios, com o solto cabelo descomposto, tropeçando em ruínas encostar-se. Desamparada dos habitadores, a rainha do Tejo é solitária, no meio de sepulcros procurava com seus olhos socorro, e com seus olhos só descobria de um e de outro lado pendentes muros e inclinadas torres. Vê mais o luso atlante que forceja por sustentar o peso desmedido nos roxos ombros. Mas do céu sereno, em branca nuvem próvida donzela, rapidamente desce e lhe apresenta de sua mão, espírito constante, gênio de Alcides, que de negros monstros despeja o mundo e enxuga o pranto à pátria. Tem por despojos cabeludas peles de ensanguentados e famintos lobos e fingidas raposas. Manda e logo o incêndio lhe obedece, e de repente, por onde quer que ele encaminhe os passos, dão lugar às ruínas. Viu Lindóia do meio delas, só um seu aceno, sair da terra feitos e acabados vistosos edifícios. Já mais bela nasce Lisboa de entre as cinzas, glória do grande conde,
que com a mão robusta lhe firmou na alta testa os vacilantes mal seguros castelos. Mais ao longe, prontas no tejo e ao curvo ferro atadas, aos olhos dão de si terrível mostra, ameaçando o mar, as poderosas soberbas naus. Por entre as cordas negras alvejam as bandeiras, geme atado na polpa o vento, e alegres e vistosas descem das nuvens a beijar os mares as flâmulas guerreiras. No horizonte, já sobre o mar azul aparecia a pintada serpente, obra e trabalho do novo mundo, que de longe vinha buscar as nadadoras companheiras, e já de longe a fresca Sintra e os montes que ainda não conhecia saudava. Impacientes da fatal demora, os lenhos mercenários junto à terra recebem no seu seio e a outros climas, longe dos doces ares de Lisboa, transportam a ignorância e a magra inveja, e envolta em negros e compridos panos, a discórdia, o furor. A torpe e velha hipocrisia vagarosamente atrás deles caminha. E ainda duvida que houvesse mão que se atrevesse a tanto. O povo a mostra com o dedo, e ela, com os olhos no chão, da luz do dia foge, e cobrir o rosto ainda procura com os pedaços do rasgado manto. Vai, filha da ambição, onde te levam o vento e os mares. Possam teus alunos andar errando sobre as águas. Possa negar-lhe a bela Europa abrigo e porto. Alegre deixarei a luz do dia, se chegarem a ver meus olhos que Ádria da alta injúria se lembra e do seu seio te lança, e que te lançam do seu seio Gália, Ibéria, e o país belo que parte o Apenino e cinge o mar e os Alpes. Pareceu a Lindóia que a partida desses monstros deixava mais serenos e mais puros os ares. Já se mostra mais distinta a seus olhos a cidade. Mas viu, ai, vista lastimosa, a um lado ir a fidelidade portuguesa, manchados os puríssimos vestidos de roxas nódoas. Mais ao longe estava, com os olhos vendados e escondido nas roupas um punhal banhado em sangue, o fanatismo, pela mão guiando um curvo e branco velho ao fogo e ao laço. Geme ofendida a natureza, e geme, ai, muito tarde, a crédula cidade. Os olhos põe no chão a igreja irada, e desconhece, e desaprova, e vinga o delito cruel e a mão bastarda. Embebida na mágica pintura, goza as imagens vãs e não se atreve Lindóia a perguntar. Vê destruída a república infame e bem vingada a morte de Cacambo. E atenta e imóvel, apacentava os olhos e o desejo e nem tudo entendia, quando a velha bateu com a mão e fez tremer as águas. Desapareceram as fingidas torres e os verdes campos, nem já deles resta leve sinal. Debalde os olhos buscam as naus, já não são naus, nem mar, nem montes, nem o lugar onde estiveram. Torna ao pranto a saudosíssima Lindóia, e de novo outra vez suspira e geme, até que a noite, compassiva e atenta, que as magoadas lástimas lhe ouvira, ao partir, sacudiu das fuscas asas, envolto em frio orvalho, um leve sono, suave esquecimento de seus males. Salvas as tropas do noturno incêndio, aos povos se avizinha o grande Andrade. Depois de afugentar os índios fortes, que a subida dos montes defendiam, e rotos muitas vezes e espalhados os tapes cavaleiros que arremessam duas causas de morte em uma lança e em largo giro todo o campo escrevem. Que negue agora a pérfida calúnia que se ensinava aos bárbaros gentios a disciplina militar, e negue que mãos traidoras a distantes povos por ásperos desertos conduziam o pó sulfúreo e as sibilantes balas e o bronze que rugia nos seus muros. Tu que viste e pisaste, ó Blasco insigne, todo aquele país,
tu só pudeste, com a mão que dirigia o ataque horrendo e aplanava os caminhos à vitória, descrever ao teu rei o sitio e as armas, e os ódios, e o furor, e a incrível guerra. Pisaram finalmente os altos riscos de escalvada montanha, que os infernos com o peso opprime e a testa altiva esconde na região que não perturba o vento. Qual vê quem foge à terra pouco a pouco ir crescendo o horizonte que se encurva, até que com os céus o mar confina, nem tem à vista mais que o ar e as ondas. Assim, quem olha do escarpado cume, não vê mais do que o céu, que o mais lhe encobre a tarda e fria névoa, escura e densa. Mas, quando o sol, de lado eterno e fixo purpúreo encosto de dourado assento, com a criadora mão desfaz e corre o véu cinzento de ondeadas nuvens, que alegre cena para os olhos! Podem, daquela altura, por espaço imenso, ver as longas campinas retalhadas de trêmulos ribeiros, claras fontes e lagos cristalinos, onde molha as leves asas o lascivo vento. Engraçados outeiros, fundos vales e arvoredos copados e confusos, verde teatro onde se admira quanto produziu a supérflua natureza. A terra sofredora de cultura mostra o rasgado seio, e as várias plantas, dando as mãos entre si, tecem compridas ruas por onde a vista saudosa se estende e perde. O vagaroso gado mal se move no campo, e se divisam por entre as sombras da verdura, ao longe, as casas branquejando e os altos templos. Ajuntavam-se os índios, entretanto, no lugar mais vizinho, onde o bom padre Balda, queria dar lindóia por esposa ao seu Baldeta e segurar-lhe o posto e a régia autoridade de Cacambo. Estão patentes as douradas portas do grande templo, e na vizinha praça se vão dispondo, de uma e de outra banda, as vistosas esquadras diferentes. Com a chata frente de urucu tingida, vinha o índio Cobé, disforme e feio, que sustenta nas mãos pesada massa com que abate no campo os inimigos, como abate a seara o rijo vento. Traz consigo os selvagens da montanha, que comem os seus mortos, nem consentem que jamais lhes esconda a dura terra no seu avaro seio o frio corpo do doce pai ou suspirado amigo. Foi o segundo que de si fez mostra o mancebo Pindó, que sucedera a Cepé no lugar. Inda em memoria do não vingado irmão que tanto amava, leva negros penachos na cabeça. São vermelhas as outras penas todas, cor que Cepé usara sempre em guerra. Vão com eles os seus tapes, que se afrontam, é que tem por injúria morrer velhos. Segue-se Caitutu, de régio sangue, e de Lindóia irmão. Não muito fortes são os que ele conduz, mas são tão destros no exercício da flecha, que arrebatam ao verde papagaio curvo bico voando pelo ar. Nem dos seus tiros o peixe prateado está seguro no fundo do ribeiro. Vinham logo alegres guaranis de amável gesto. Esta foi de Cacambo a esquadra antiga. Penas da cor do céu trazem vestidas, com cintas amarelas. E Baldeta, desvanecido, a bela esquadra ordena no seu jardim. Até o meio a lança pintada de vermelho, e a testa e o corpo todo coberto de amarelas plumas. Pendente a rica espada de Cacambo, e pelos peitos ao través lançada, por cima do ombro esquerdo a verde faixa, de donde ao lado oposto a aljava desce. Num cavalo da cor da noite escura, entrou na grande praça, derradeiro, Tatu-Guaçu, feroz, e vem guiando tropel confuso de cavalaria que combate desordenadamente. Trazem lanças nas mãos, e lhes defendem peles de monstros os seguros peitos. Revia-se em Baldeta o santo padre,
e fazendo profunda reverência, fora da grande porta recebia o esperado thedeu ativo e pronto, a quem acompanhava, vagaroso, com as chaves no cinto, o irmão patuschka, de pesada, enormissima barriga. Jamais a este o som da dura guerra tinha tirado as horas do descanso. De indulgente moral e brando peito, que penetrado da fraqueza humana soffre em paz as delicias desta vida, taes e quaes no lasdão, gosta das cousas porque gosta e contenta-se do effeito, e nem sabe nem quer saber as causas. Ainda que talvez, em falta de outro, com grosseiras acções o povo exhorte, gritando sempre e sempre repetindo que do bom pai Adão a triste raça por degraus degenera e que este mundo, piorando, envelhece, não faltava, para se dar principio á estranha festa, mais que lindóia. Ha muito lhe preparam, todas de brancas penas revestidas, festões de flores ás gentis donzellas. Cansados de esperar, ao seu retiro vão muitos, impacientes, a buscá-la. Estes, de crespa tanajura aprendem que entrara no jardim triste e chorosa, sem consentir que alguém a acompanhasse. Um frio susto corre pelas veias de caitutu, que deixa os seus no campo, e a irmã, por entre as sombras do arvoredo, busca com a vista e teme de encontrá-la. Entram emfim na mais remota e interna parte de antigo bosque, escuro e negro, onde ao pé de uma lapa cavernosa cobre uma rouca fonte que murmura, curva latada de jasmins e rosas. Este lugar, delicioso e triste, cansada de viver, tinha escolhido para morrer a mísera lindóia. Lá reclinada, como que dormia, na branda relva e nas mimosas flores. Tinha a face na mão e a mão no tronco de um funebre cipreste que espalhava melancolica sombra. Mais de perto, descobrem que se enrola no seu corpo verde serpente e lhe passeia e cinge pescoço e braços e lhe lambe o seio. Fogem de a ver assim sobressaltados e param cheios de temor ao longe, e nem se atrevem a chamá-la, e temem que desperte assustada e irrite o monstro e fuja e apresse no fugir a morte. Porém o destro caitutu, que treme do perigo da irmã, sem mais demora dobrou as pontas do arco e quis 3 vezes soltar o tiro, e vacilou 3 vezes entre a ira e o temor. Enfim sacode o arco e faz voar a aguda seta, que toca o peito de lindóia e fere a serpente na testa, e a boca e os dentes deixou cravados no visinho tronco. Assolta o campo com a ligeira cauda o irado monstro, e em tortuosos giros se enrosca no cipreste e verte envolto em negro sangue o lívido veneno. Leva nos braços a infeliz lindóia, o desgraçado irmão, que ao despertá-la conhece com que dor no frio rosto os sinaes do veneno e vê ferido pelo dente sutil o brando peito. Os olhos em que amor reinava um dia, cheios de morte, e muda aquela língua que ao surdo vento e aos echos tantas vezes contou a larga historia de seus males. Nos olhos caitutu não soffre o pranto, e rompe em profundissimos suspiros, lendo na testa da fronteira gruta, de sua mão já tremula, gravado o alheio crime e a voluntaria morte. E por todas as partes repetido o suspirado nome de Cacambo. Inda conserva o pallido semblante um não sei que de magoado e triste, que os corações mais duros enternece, tanto era bella no seu rosto a morte. Indiferente, admira o caso acerbo da estranha novidade ali trazido o duro balda,
e os índios que se achavam corre com a vista, e os ânimos observa. Quanto pode o temor? Secou-se a um tempo em mais de um rosto pranto, e em mais de um peito morreram sufocados os suspiros. Ficou desamparada na espessura e exposta às feras e às famintas aves, sem que alguém se atrevesse a honrar seu corpo de poucas flores e piedosa terra. Fastosa egípcia, que o maior triunfo temeste honrar do vencedor latino, se desceste inda livre ao escuro reino, foi vaidosa talvez da imaginada bárbara pompa do real sepulcro. Amável indiana, eu te prometo que em breve a iníqua pátria envolta em chamas te sirva de urna e que misture e leve a tua e a sua cinza o irado vento. Confusamente murmurava, entanto, do caso atroz a lastimada gente. Dizem que Tanajura lhes pintara suave aquele genero de morte e talvez lhe mostrasse o sitio e os meios. Balda, que ha muito espera o tempo e o modo de alta vingança e encobre a dor no peito, excita os povos a exemplar castigo na desgraçada velha. Alegre em roda se ajunta a petulante mocidade com as armas que o acaso lhe oferece. Mas neste tempo um índio pelas ruas com gesto espavorido vem gritando, soltos e arrepiados os cabelos: fugi, fugi da mal segura terra, que estão já sobre nós os inimigos. Eu mesmo os vi, que descem do alto monte e vêm cobrindo os campos, e se ainda vivo chego a trazer-vos a noticia, aos meus ligeiros pés a vida eu devo. Debalde nos expomos neste sitio, diz o ativo Thedeu. Melhor conselho é ajuntar as tropas no outro povo. Perca-se o mais, salvemos a cabeça. Embora seja assim, faça-se em tudo a vontade do céu, mas entretanto, vejam os contumazes inimigos que não têm que esperar de nós despojos. Falte-lhe a melhor parte ao seu triunfo. Assim discorre Balda, e entanto ordena que todas as esquadras se retirem, dando as casas primeiro ao fogo e o templo. Parte, deixando atada a triste velha dentro de uma choupana, e vingativo quis que por ela começasse o incêndio. Ouviram-se de longe os altos gritos da miserável Tanajura. Aos ares vão globos espessíssimos de fumo, que deixa ensanguentada a luz do dia. Com as grossas camáldulas à porta, devoto e penitente os esperava o irmão Patushka, que ao rumor primeiro tinha sido o mais pronto a pôr-se em salvo e a desertar da perigosa terra. Por mais que o nosso general se apresse, não acha mais que as cinzas inda quentes e um deserto onde há pouco era a cidade. Tinham ardido as míseras choupanas dos pobres índios, e no chão caídos fumegavam os nobres edifícios, deliciosa habitação dos padres. Entram no grande templo e vêem por terra as imagens sagradas. O áureo trono, o trono em que se adora um Deus imenso que o sofre e não castiga os temerários, em pedaços no chão. Voltava os olhos turbado o general. Aquela vista lhe encheu o peito de ira e os olhos de água. Em roda, os seus fortíssimos guerreiros admiram, espalhados, a grandeza do rico templo e os desmedidos arcos, as bases das firmíssimas colunas e os vultos animados que respiram na abóbeda o artífice famoso pintara. Mas que intento! As roucas vozes seguir não podem do pincel os rasgos. Gênio da inculta América, que inspiras a meu peito furor que me transporta, tu me levanta nas seguras asas. Serás em paga ouvido no meu canto, e te prometo que pendente um dia adorne a minha lira os teus altares. Canto quinto. Na vasta e curva abóbeda pintara, a destra mão de artífice famoso, em breve espaço, e vilas e cidades, e províncias e reinos. No alto sólio estava dando leis ao mundo inteiro a companhia. Os cetros e as coroas e as tiaras e as púrpuras em torno semeadas no chão,
tinha de um lado dádivas corruptoras, do outro lado, sobre os brancos altares suspendidos, agudos ferros que gotejam sangue. Por esta mão, ao pé dos altos muros, um dos Henriques perde a vida e o reino. E cai por esta mão, ó céus, debalde, rodeado dos seus, o outro Henrique, delícia do seu povo e dos humanos. Príncipes, o seu sangue é vossa ofensa. Novos crimes prepara o horrendo monstro. Armai o braço vingador. Descreva seus tortos sulcos o luzente arado sobre o seu trono. Nem aos tardos netos o lugar em que foi mostrar-se possa. Viam-se ao longe, errantes e espalhados pelo mundo, os seus filhos ir lançando os fundamentos do esperado império de dous em dous, ou sobre os croados montes do Tejo, ou nas remotas praias que habitam as pintadas Amazonas, por onde o rei das águas, escumando, foge da estreita terra e insulta os mares, ou no Ganges sagrado, ou nas escuras, nunca de humanos pés trilhadas serras, aonde o Nilo tem, se é que tem, fonte. Com um gesto inocente aos pés do trono, via-se a liberdade americana que, arrastando enormíssimas cadeias, suspira, e os olhos e a inclinada testa nem levanta, de humilde e de medrosa. Tem diante riquíssimo tributo, brilhante pedraria e prata e ouro, funesto preço porque compra os ferros. Ao longe o mar azul e as brancas velas, com estranhas divisas nas bandeiras, denotam que aspirava ao senhorio e da navegação e do commercio. Outro tempo, outro clima, outros costumes. Mais além, tão diversa de si mesma, vestida em larga roupa flutuante, que distingue em barbáricos lavores, respira no ar chinês o mole fasto de asiática pompa, e grave e lenta permite aos bonzos, apesar de Roma, do seu legislador o indigno culto. Aqui, entrando no Japão, fomenta domésticas discórdias. Lá passeia no meio dos estragos, ostentando, orvalhadas de sangue, as negras roupas. Cá, desterrada enfim dos ricos portos, voltando a vista às terras que perdera, quer pisar, temerária e criminosa. Ó céus, que negro horror! Tinha ficado imperfeita a pintura e envolta em sombras. Tremeu a mão do artífice ao fingi-la, e desmaiaram no pincel as cores. Da parte oposta, nas soberbas praias da rica Londres, trágica e funesta, ensanguentado Tâmega esmorece. Vendo a conjuração pérfida e negra que se prepara ao crime, e intenta e espera erguer aos céus nos inflamados ombros e espalhar pelas nuvens denegridos todos os grandes e a famosa sala, por entre os troncos de umas plantas negras, por obra sua, viam-se arrastados às ardentes areias africanas o valor e alta glória portuguesa. Ai, mal aconselhado quanto forte, generoso mancebo! Eternos lutos preparas a chorosa Lusitânia. Desejado dos teus, a incertos climas vais mendigar a morte e a sepultura. Já satisfeitos do fatal desígnio, por mão de um dos Philippes, afogavam nos abismos do mar e emudeciam queixosas línguas e sagradas bocas em que ainda se ouvia a voz da pátria. Crescia o seu poder e se firmava entre surdas vinganças. Ao mar largo lança do profanado oculto seio o irado Tejo os frios nadadores, e deixa o barco e foge para a praia o pescador que atônito recolhe na longa rede o pálido cadáver privado de sepulcro. Enquanto os nossos apacentam a vista na pintura, nova empresa e outro gênero de guerra em si resolve o general famoso. Apenas esperou que ao sol brilhante desse as costas de toda a opaca terra, precipitou a marcha
e no outro povo foi surprehender os índios. O cruzeiro, constellação dos europeus não vista, as horas declinando-lhe assinala. A corada manhã, serena e pura, começava a bordar nos horizontes o céu de brancas nuvens povoado, quando, abertas as portas, se descobrem em trajes de caminho ambos os padres, que mansamente do lugar fugiam, desamparando os miseráveis índios depois dispostos ao furor das armas. Lobo voraz que vai na sombra escura, meditando traições ao manso gado, perseguido dos cães e descoberto, não arde em tanta cólera como ardem Balda e Thedeu. A soldadesca alegre cerca em roda o fleumático Patusca, que próvido de longe os acompanha e mal se move no jumento tardo. Pendem-se dos arções de um lado e de outro os paios saborosos e os vermelhos presuntos europeus, e a tiracolo, inseparável companheira antiga de seus caminhos, a borracha pende. Entra no povo e ao templo se encaminha o invicto Andrade. E generoso entanto, reprime a militar licença, e a todos com a grande sombra ampara, alegre e brando no meio da victoria. Em roda o cercam, nem se enganaram, procurando abrigo, chorosas mães e filhos inocentes, e curvos pais e tímidas donzellas. Sossegado o tumulto e conhecidas as vis astúcias de Thedeu e Balda, cai a infame republica por terra. Aos pés do general as toscas armas já tem deposto o rude americano, que reconhece as ordens e se humilha, e a imagem do seu rei prostrado adora. Serás lido, Araguaia. Cubro os meus olhos, embora um dia a escura noite eterna. Tu vive e goza a luz serena e pura. Vai aos bosques de Arcádia, e não receies chegar desconhecido àquela areia. Ali de fresco, entre as sombrias murtas, urna triste a Mireu não todo encerra. Leva de estranho céu, sobre ela espalha com a peregrina mão bárbaras flores, e busca o sucessor que te encaminhe ao teu lugar, que há muito que te espera. Para ler outros poemas, acesse www.poeteiro.com, contato iba@ibamendes.com.